Obstáculos naturais, ar puro, subidas e descidas, paisagens magníficas. Correr ou caminhar pela natureza e pela montanha dá aquele prazer que todos os amantes desta modalidade sabem, tendo cada vez mais adeptos e que teve um crescimento exponencial nos últimos anos, não só em Portugal, mas também além fronteiras. Falamos do trail, onde o contacto com a natureza é permanente, sendo este um dos principais atrativos. O Grupo Desportivo de Trancoso promoveu o primeiro Free Trail de Trancoso. A prova não competitiva foi constituída por uma caminhada e trail curto de 14 km e um trail longo de 24 km. A ideia é promover a atividade física e em Trancoso havia e há muito futebol, há muitos torneios de futebol, mas não há no atletismo ainda uma grande tradição, e então criámos o trail, dando a conhecer à população e a modalidade, e foi assim, basicamente. É a nossa primeira edição, é um evento não competitivo, apenas lúdico, e pretendemos melhorar agora, ano após ano. Percorrer os trilhos do concelho de Trancoso, os castelos e as antigas vilas, foi o chamariz que levou ao primeiro Free Trail de Trancoso cerca de 170 participantes. Temos o percurso do trail curto, 14 km, que é o mesmo da caminhada, e temos o percurso trail longo, 24 km, um pouco mais exigente. Nós já percorremos os montes há alguns anos, já conto com 5 anos de experiência na modalidade, e uso estes caminhos para o meu treino diário, basicamente. Quanto à limpeza, é claro, nesta altura há muita erva, tivemos que andar muito tempo com a roçadora nos braços, mas compensa e vale a pena, que limpam-se caminhos e as pessoas ficam a conhecer um pouco mais e melhor o concelho. Trilhos estreitos, paisagens únicas e a perder de vista. Esta é uma maneira singular de conhecer Trancoso, num desafio que testa os limites físicos e psicológicos e que promove também a prática desportiva e o bem-estar físico.